E aí galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias. Opa, tem uma paradinha pra gente pegar aqui, beleza? Vamos ver aqui, galera, vamos ver aqui qual vai ser a paradinha aqui. Olha isso, galera, que a gente tem aí pra gente jogar no nosso inventário. Vamos pegar tudo aqui. Deixa o like aí, você que tá chegando agora no canal. Se inscreve no canal aí, se não conhecia, dá essa moral, galera. Pedra aqui, vamos fazer. Ih, fugiu ali, beleza, vamos lá. Rapata, tem zumbi aqui, galera, sapeca ele, vamos lá, com tudo. Show. Caralho, arranquei a cabeça dele, malandro. Olha aqui a cabeça dele. Rolando. Que isso? Que jogo animal é esse, cara? Show. Pegar a cordinha dele ali, beleza. Dá pra gente pegar as coisas dele também, galera. Muito top. Olha isso, tem um baúzinho aqui, ó. Vamos ver o baú. Vamos tentar criar um baúzinho aqui, ó. Beleza, ok. Show. Dá pra fazer a produção. Vamos lá. Ih, moleque. Top. Top de bola. Nós já temos o baúzinho aqui. Vamos ver aqui. Boa. Temos o. Vamos jogar essa madeirinha pra lá. E vamos tentar montar nossa aldeia aqui, hein, galera. Vamos ver. Onde a gente monta a nossa aldeia? Cadê aquele carro? Ih, opa! Pega ele, sapeca ele. Só no pescoço, só no pescoço. Arranca a cabeça dele. Porra, não arrancou a cabeça dele, cara. Que isso? A gente tem que ir pra perto do carro. Eu queria montar a parada perto do carro, cara. Porque tem aquele zumbi ali chato. Porra. Vamos colocar aqui a nossa paradinha ali, ó. Show. Botar ali, beleza. Traz. Ok. Não, aqui pra cá. Boa. Olha isso, galera. Moleque, o jogo é fera demais. Olha isso. Não, vamos jogar pra cá. Vamos jogar pra cá. Beleza. Que isso? E agora, galera? Vamos jogar aqui pra cima. Boa. Boa. Porra. Beleza. Tem uma paradinha ali. Não vou gastar mais madeira, não. Vamos fechar aqui as paredes aqui. Vamos fechar nossa paradinha aqui. Vamos botar aqui, ó. Que aí ali a gente deixa um espacinho aqui para nossa porta ou nossa janela, né, galera? Vamos botar nossa janela aqui. Acabou a madeira, beleza? Paradinha aqui, vamos pegar essa madeira aqui pra gente fechar as paradas direitinho. Vamos pegar mais madeira aqui, ó. Madeira aqui, ó. Vamos pegar logo esse zumbi do otário aqui, ó. Vamos sacanear ele aí, ó. Chucara! Arranca a cabeça, explode o coração, malandro. Aqui é o tubarão. Show, galera, show de bola. Beleza, vamos montar nossa parede aqui, beleza? Vamos clicar aqui, show. Vamos fechar aqui. Ó, deixamos um espaço ali e deixamos aqui. Beleza. Nós agora estamos bem na fita. E agora aqui a gente faz a nossa porta. Vamos fazer a nossa porta aqui, galera. Show. Vamos lá nossa estrutura lá. Vamos botar a janela aqui, ó. Beleza, fechamos a janela aqui. Vamos botar outra janela ali, ó. Show. A casa é cheia de janela. Por enquanto, vou deixar assim. Vou deixar assim. Que tem a portinha aqui, ó, galera. Show. Porta aqui, beleza. Vamos no nosso inventário, que aqui tem nosso baúzinho. Vamos construir ele. Construir ele no cantinho ali, beleza. Aqui, galera, a gente pode. Nesse baúzinho aqui, a gente vem aqui, ó. A gente pode guardar as paradinhas ali. Vamos guardar a corda. Cadê o baú? Pera aí. Agora fiquei na dúvida. O que que a gente pode guardar? Ah, aqui, ó. Joga pra cá. Beleza. Vamos jogar essa paradinha pra cá. Vamos jogar comida pra cá. Vamos jogar as paradinhas pra cá, né? Vamos deixar o inventário vazio. Vamos ficar só com a pedra ali. Não sei que parada é aquela ali. Acho que é minério. E vamos que vamos, galera. E aí, galera, você que tá querendo dinheiro fácil, rápido na internet, chegou no vídeo certo. Rapaziada, tá vendo meu saldo aí em cima? Mais de R$ 1.900? É, consegui tudo em uma semana assistindo o vídeo, indicando amigos, tá? Sem contar os saques que eu fiz. Então, pra você conseguir também, vou estar deixando o primeiro link na descrição. Você vai baixar através desse link esse app aqui. Você vai se logar nele, vai colocar a sua conta do Gmail ou do Facebook e vai entrar com o meu código que vai ficar aí na descrição aí, que é o Kawai957771. 453, isso mesmo, tá escrito aí, galera. Vai estar na descrição, entra através do link que eu tenho certeza que vocês vão curtir. Vocês já vão chegar ganhando dinheiro e vão poder estar assistindo o vídeo e convidando amigos. Cada amigo que você convidar, você vai ganhar até R$ 12, até R$ 12.